Ásia, da América do Sul, da Europa e da Oceania, vamos mostrar ao mundo que o esporte é a prova de que a paz mundial é possível e o futebol, através do gol, seu momento máximo, símbolo definitivo da alegria e fraternidade. Antes de terminar, eu faço questão de mencionar também a presença do meu querido amigo Carlos Luzma, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro. Muito obrigado. Está aí, portanto, feita a saudação pelo presidente Ricardo Teixeira. Há um mestre de cerimônias que é o jornalista Ronaldo Rosas. E já tivemos a execução do hino da FIFA. Está aí o representante da FIFA. Bismillahirrahmanirrahim. Mr. Jack Warner, Vice President of FIFA. É feita essa apresentação. Enquanto ele vai conversando com aqueles que estão lá no Salão Nobre, eu gostaria de trazer o nosso Márcio de Castro, porque algumas informações de bastidores são muito importantes para essa solenidade. Essa imagem está sendo mandada para vários países do mundo e realmente é um momento muito importante para o esporte brasileiro. Márcio? É verdade, Luciano. Essa transmissão, são 218 países estão recebendo essa transmissão da FIFA, do sorteio das chaves para o Mundial Interclubes. E aqui nos bastidores, Luciano, algumas expectativas, com, por exemplo, o Vasco da Gama quer a todo custo e torce para que o Real Madrid caia na sua chave, para exatamente vingar a derrota sofrida em Tóquio, no Mundial Interclubes do ano passado, quando perdeu para o Real Madrid por 2-1. Já o caso do South Melbourne, o clube da Austrália, quer também e torce para que o Manchester United caia na sua chave, por uma tradição histórica de colonização inglesa, e quer, se possível, sonha com uma vitória sobre o time inglês, Luciano. Muito bem, está aí, portanto, e um detalhe muito importante. Nós teremos várias personalidades, entre elas alguns jogadores consagrados, como o campeão mundial Roberto Rivelino, o Dida, Mauro Galvão, o Zico, que vão fazer o sorteio das duas chaves. O grupo A, que é São Paulo, e o grupo B, que é Rio de Janeiro. E alguns detalhes foram providenciados e algumas medidas foram tomadas para que não haja, por exemplo, dois clubes europeus na mesma chave, como dois clubes brasileiros na mesma chave. Então, há um procedimento para o sorteio que a gente vai explicar daqui a pouquinho para o amigo da Bandeirantes, para que ele já tenha a formação dos grupos mais ou menos delineada, né? Que o grupo A terá o A1, A2, A3, A4 e o B, consequentemente a mesma coisa, B1, B2, B3 e B4. E toda a rigidez do sorteio, os nossos repórteres estão enfrentando os problemas naturais, porque a FIFA não permite que os jornalistas estejam dentro da sala de sorteio, trabalhando, levando as suas câmeras. É só essa imagem que está aí saindo para 200 e tantos países, e o resto é tudo aqui do lado de fora, né, Romário? É verdade, Luciano. Com relação à entrevista, serão permitidas apenas a partir do meio-dia e 35. Né? E também a presença de jornalistas dentro da sala onde se realiza o sorteio, apenas para assistir ao sorteio, não para entrevistar, não podemos conversar com nenhum outro membro de clubes ou mesmo da imprensa internacional. Então vamos aproveitar, enquanto ainda estamos nessa fase de discursos, para trazer alguns gols de ontem, gols importantes. Oficial para esse tirage ao sort, e vos souhaito a todos uma excelente cerimônia. E para realizar o sorteio, ao lado do senhor secretário-geral da FIFA... Aí está o Ronaldo Rosas. Nós convidamos Daniel Rupp, ex-jogador profissional na Suíça, hoje um dos mais jovens dirigentes da FIFA. Aqui, além de matar a saudade de Mauro Galvão... Daniel Rupp, da Suíça. É diretor do evento, ele que é o diretor-geral do Campeonato Mundial. Está sentando a mesa aí. 2002. Zico, maior artilheiro do Zico. E segundo maior artilheiro da seleção brasileira. Segundo maior artilheiro da seleção brasileira, né? Respeitado e admirado por torcedores flamenguistas ou não. Roberto Rivelino. O nosso campeão mundial, alô, Roberto alô, Rivelino, alô, alô, comentarista alô, da Rede Bandeirantes de Televisão. Como você está me ouvindo aí? Alô, Guessa, alô, Guessa, alô, Guessa, alô, Guessa, alô, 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 alô. Dida, entre os goleiros brasileiros. Consagrado goleiro da seleção brasileira e do Corinthians. Agora é especialista em pegar pênaltis e certeza para o futuro no gol do Brasil.
Mauro Galvão. Um dos maiores zagueiros, indiscutivelmente. Mauro Galvão. Galvão, capitão do Vasco da Gama. Veterano jogador que mostra que idade não é documento. É, 38 anos. Mas ele é um veterano que, jogando com seus 38 anos, ele coloca muito zagueiro no bolso. Essa que é a verdade. Thank you. It's a real pleasure indeed for me to be on stage with such great personalities. As boas-vindas são dadas aos integrantes. And you will have noted that all of them were or are players. This is the big difference between people who are important for the draw because they have to take the balls and the one having to tell them what they have to do. That's me, being a referee. It's a big pleasure to já be pensando with no Mundial do ano que vem, Luciano, que ainda não tem a sede definida, play, já existem algumas propostas para a mudança no formato da disputa. So welcome, por exemplo, gentlemen. O presidente da Federação Sul-Americana, like, o paraguaio Nicolas Leós, sugeriu que duas das oito vagas sejam alteradas. Uma delas pertenceria ao campeão da Copa Mercosul e a outra vaga, e essa vaga, aliás, o campeão da Copa Mercosul, e a segunda vaga nova seria o campeão, talvez, da Copa da UEFA, da Europa. E com essas duas novas vagas, seriam extinguidas as vagas do representante do país sede e também do campeão da Copa Intercontinental. Representing CONCACAF, we have the club Necaxa from Mexico. They are the winner of the CONCACAF Champions Cup, Zen Hoffman, o alemão, secretário-geral da FIFA, continua se dirigindo à plateia no Salão Nobre aqui do hotel UEFA, the European Confederation, Copacabana. We have Manchester United, um dia muito bonito no Rio de Janeiro, com muito sol, muita alegria. Winner of the 1999 Champions League in Europe, and we have Real Madrid from Spain. E são as explicações que nós já demos para os amigos de todo o Brasil. Quantos são os representantes, em que forma eles foram apurados, para que tenhamos realmente o sorteio. Football Confederation, we have South Melbourne from Australia. They are the winners of the 1999 OFC Championship. Representing CONMEBOL, the local confederation, we have Vasco de Gama. Pelo que eu soube, o nosso Roberto Riverino vai sortear o representante europeu. Porque são três urnas, né? Exato, são três urnas. A primeira urna, a urna com a letra A, contém as equipes do Corinthians e do Vasco, as duas equipes do Brasil. A urna B contém quatro equipes, o Necaxa do México, o representante da Confederação Africana, que ainda não foi determinado, só será determinado no dia 12 de dezembro, o South Melbourne, campeão da Copa dos Campeões da Oceania, e a quarta equipe é o Al Nassr, campeão da Supercopa da Ásia. E na urna C, o Manchester United da Inglaterra e também o Real Madrid da Espanha. Por que essa divisão, Luciano? Para exatamente não caírem na mesma chave Corinthians e Vasco, Manchester e Real Madrid e assim sucessivamente, para ver essa divisão. Ou a princípio, antes do sorteio, o que está determinado é que Corinthians ficará na chave A, que está sediado em São Paulo, no estádio do Morumbi, e o Vasco da Gama está sediado na chave B, que terá com palco dos seus jogos o estádio do Maracanã. And secondly, these decisions, this division of the teams, has to be made by drawing lots in public, and this is why we are today organizing. Vale lembrar também, Luciano, que o Brasil, sede desse primeiro Mundial Interclubes, derrotou ao longo do percurso até chegar no dia de hoje, dia do sorteio, alguns países como a China, os Estados Unidos, o Tahiti, Uruguai, Paraguai, Arábia Saudita, México e Turquia. Todos esses países, a partir do instante que a FIFA demonstrou interesse de organizar esse primeiro Mundial Interclubes, mostraram interesse também em ser a sede desse primeiro campeonato. A importância da organização desse Mundial Interclubes, o primeiro, que é o Mundial FIFA Brasil 2000, é exatamente uma lição de casa para o nosso país com relação à pretensão de sediar a Copa de 2006. Essa que é a verdade. E pelo jeito, até agora, tudo corre muito bem. Todos os representantes aqui estão, foram muito bem recebidos, estão se sentindo em casa. A gente teve contato com a maioria deles. Temos jornalistas do mundo inteiro, a BBC está aqui,
Enfim, eu acho que o Brasil tem aí a grande oportunidade de mostrar o seu jeito, a sua forma para a realização do Mundial. E com relação à BBC, Luciano, eles trazem uma importante informação da Inglaterra, do técnico do Manchester United, Sir Alex Ferguson, dizendo que ele está muito preocupado com as condições climáticas que o Brasil vai apresentar em janeiro, a data do Mundial Entre Clubes. Manchester vai sofrer muito com o calor aqui do verão brasileiro, e também uma outra preocupação do Manchester é com relação à falta de informações com seus adversários. Ainda continua a explicação, a dissertação do secretário Michel Zennhofen, da Alemanha, secretário-geral da FIFA, para todos aqueles que estão no Salão Nobre. Exatamente, das urnas, tudo aquilo que já foi colocado para o amigo da Rede Bandeirantes de todo o Brasil. Exatamente, falando dos times do Brasil, que não pode cair no mesmo grupo, o mesmo acontecendo com os times europeus. I will always start with the green board. So the first team drawn will have to go to the green board and the second team drawn to the yellow board horizontally each time whenever a ball is drawn. Agora é só a realização realmente do sorteio para tirar essa ansiedade. Eu estive conversando com o presidente do Vasco e ele dizia exatamente o que colocou o Márcio de Castro. O Vasco quer pegar o Maracanã lotado para enfrentar o Real Madrid, para devolver aquela derrota da final do Mundial Interclubes em Tóquio. E o pessoal do Manchester está preocupado com o calor, mas não tem jeito, vai pegar uma época que é verão bravo mesmo, não tem jeito. Que vai poder aliviar um pouco, Luciano, é que se o Manchester cair em São Paulo ao invés do Rio. Né? Mas mesmo assim, o calor ainda vai ser forte, os ingleses vão sofrer um bocado. Toda a preocupação, Sir Alex Ferguson, tem procedimento. Vamos acompanhar agora. Onde está o Rivelino ali? Tem o nome do Real Madrid. We'll now start officially, and I will ask my colleague, e do Manchester. Mr. Roof. Mr. Roof is the event manager. This is the person who has been working a lot so far for the organization of this competition within FIFA, as being responsible of all the organizational aspects. I will ask Mr. Roof to take a first red ball. It will be one of the two Brazilian teams. And they will go on position 3 on the green board on the right side. E a primeira urna que vai ser esvaziada é exatamente a urna A. Essa daí, ó. Ele vai ser colocado pelo Daniel Hupf, da Suíça. Na posição 3 da coluna verde. Vasco da Gama. Vasco da Gama. Vasco da Gama, number 3 on the green board. É na posição 3 da coluna verde. É isso aí. E o segundo time sorteado ficará na posição 3 da coluna amarela, que é o grupo do Corinthians, né? Até agora nenhuma novidade, porque todo mundo sabe que o Corinthians... Corinthians. Todo mundo sabe que o Corinthians joga no Morumbi. Number 3. E o Vasco da Gama joga no Maracanã. Até aí, tudo bem. Daqui para frente é que começam as variáveis. A urna B será esvaziada. E cada time vai para um lado, né? Começando da esquerda para a direita. O primeiro time vai para a coluna verde. E o segundo vai para a coluna amarela. São aqueles times. São quatro times. Que a urna C que terá só dois times. And for port B, when one we have one of the teams drawn, I will then have to turn over to my two colleagues on the left. É, o Dida está colocado em frente à urna com relação... O Zico vai tirar o nome do time daqueles quatro e o Dida vai dizer se é grupo 1 ou 2. Ok, let's start. Senhor Zico, por favor. Uno de los cuatro pelotas rojas. Gracias. Vamos ver. And this is South Melbourne. South Melbourne, the Oceanian champions.
They will go on na Austrália. Vamos ver para que grupo ele vai. Vai ser sorteado ali pelo Dida. Now that Dida will be kind enough to give me a ball. Thank you very much. Position 4. Position 4 for South Melbourne on the green board. É no grupo do Vasco da Gama, na posição 4. Agora necessito uma segunda pelota roja, por favor. Gracias. E a estreia do Vasco. Out, they are the Asian champions, Al Nasser. Al Nasser, Al Nasser. They will go to the yellow board. And I need now deve ir para o grupo do Corinthians. Galvão, to see if they will be. Quer dizer que está confirmado, o Vasco é B3, four, o Melbourne é B4, quer dizer, o Vasco estreia two. Com o time da Austrália. The board, posição 2 no grupo do Corinthians, o Al Nasser. Quer dizer, não é a estreia do Corinthians. Thank you. We go on. Gracias. Senhor Zico, o Corinthians estreia com A4. Com... Quem cair na posição 4 estreia com o Corinthians. Sobre o terreno de jogo. Terceiro equipo, Necaxa de México. Necaxa do México. Esse pode cair. Hein? Sobre o tablo verde, em uma posição. É no grupo copia. Do Vasco. Gracias. Não, vamos ver o que o Dida tira ali, né? Tudo é correto. É a posição número 2. Dos. Todo es efectivamente correcto. É. Grupo do Vasco. Para Necaxa. And there is one red ball left. It's a lot. É o último jogo do Vasco, está dizendo ball, aqui na formação. É o representante da África que cai no grupo do Corinthians. Vamos ver se a estreia do Corinthians será contra um representante da África. This position, we will know that in December, so the CAF representative will go on the yellow board. Estamos com 12 horas obviously e 30 minutos. O sorteio vai caminhando para o seu final. É a estreia four, do Corinthians, hein? É a estreia do Corinthians. Corinthians estreia contra o representante da África. Consequentemente, agora é o momento de maior frição, porque precisa saber para que lado vai o Real Madrid, para que lado vai o Manchester. E é o nosso Roberto Rivelino, olha a mãozinha do Riva lá. And for this very last part of the draw, I have another very famous player, and I'm sure he'll be exactly Roberto as good Rivelino as Zico by drawing the two balls. And I now o ask primeiro Rivelino será para o grupo do Vasco, hein? To me which team that will be by giving me one of the two red balls. Vamos ver se é o Real Madrid ou se é o Manchester. O que você acha? I repeat, this club will be on the green side, as always. É o Vasco. And this está lembrando Manchester que é o Vasco. United. Manchester United Manchester ficou United, então para o grupo do Corinthians, o Real Madrid. Green board. Real Madrid no grupo do Corinthians e o Manchester United no grupo do Vasco. And obviously, the é o segundo jogo do Vasco. Red ball has to be the other European Vasco club. Estreia contra o Melbourne, depois and pega o Manchester club, e encerra Real sua Madrid, participação com o time Madrid mexicano. E o Real Madrid. Group. The yellow group passa seu segundo jogo do Corinthians. O Corinthians one. Estreia contra o representante africano, that pega depois o Real Madrid I told e encerra a participação com Al Nasser. Aí estão os dois grupos, sorteio que acaba de ser groups, realizado aqui no Copacabana Palace, no Rio de Janeiro. É uma pedreira, hein, companheiro? Se a gente analisar bem, vamos então recapitular. Está aí, ó, Manchester United, Necaxa do México, Vasco da Gama e o South Melbourne da Austrália. Sendo que o Vasco da Gama estreia contra o time da Austrália. O segundo jogo é com o Manchester e o terceiro com o representante mexicano. E o jogo que abre o Mundial, Luciano, dia 5 de janeiro, é exatamente Real Madrid e Al Nasser da Arábia Saudita. Esse Senhoras jogo será senhores, realizado no estádio tarde, do Morumbi, em São obrigado Paulo. Obrigado pela presença. Portanto, o jogo de estreia, comitê organizador local, está aí a confirmação. Real Madrid e Al Nasser no Morumbi. A, e na sequência, o Corinthians estreia enfrentando o representante da África, assim que sendo, é, como ainda não está definido, verde, pode ser... Muito provavelmente o Raja Casablanca do Marrocos ou Esperança da Tunísia. Mas ainda correm por agora fora Al Ahly do Egito, Accra Hearts de Ghana, enfim, Shooting Stars da Nigéria, Azec Mimosas da Costa do Marfim,
Dinamos Harare, do Zimbábue, e o Sant Nusien, de Ruanda. O primeiro, e a primeira rodada aqui do Maracanã fica composta da seguinte maneira. Vamos lá. Fica com Manchester United fazendo o jogo de abertura no dia 6 de janeiro, uma quinta-feira, contra o Necaxa do México. E no jogo de fundo, o Vasco da Gama e o South Melbourne da Austrália. O South Melbourne, você tem uma curiosidade, ele foi formado, ele tem uma tradição de ser uma equipe de colônia grega. Tanto que o nome completo da equipe australiana é South Melbourne Elas. Elas, que em grego quer dizer Grécia. E com os membros do Gol, ao redor da história, teve muitos jogadores gregos para que a bola comece a rolar em janeiro. O Adson Coutinho também está aqui ao nosso lado. E um agradecimento especial aos nossos convidados. Uma palavrinha aqui para os amigos da Rede Bandeirantes nessa altura. Vamos ver se nós já temos liberados aqueles companheiros que estavam lá dentro, para que a gente possa trazer a repercussão do sorteio do primeiro Mundial Interclubes. Saudações a todos aqueles que FIFA Brasil 2000, Adson. E aos amigos do futebol do mundo. Realmente, a minha expectativa, Luciano, era desse encontro, né, que os vascaínos queriam muito, esse encontro contra o Real Madrid, que acabou não havendo. O Vasco pega o Manchester United, mas quem sabe na final aí, um Vasco e Real Madrid, os vascaínos podendo vingar aí o jogo de Tóquio. Muito bem, para tornar ainda mais especial e alegre. Os vascaínos estão esperando isso. Como não deu na chave, e é bom lembrar que não há cruzamento, só os dois cabeças, os dois que vencerem a sua chave disputam o título, e os dois segundos lugares disputam terceiro e quarto lugares. Está terminado o sorteio aqui no Copacabana Palace. Teremos agora uma apresentação da escola de samba Mangueira, né? Com essas cores aí só podia ser a Mangueira, né? É, a bateria mirim da escola Verde Rosa Mangueira. Repercussão aqui na sala de imprensa, os jornalistas do mundo todo estão aqui passando a formação dos grupos, também a tabela do campeonato que começa no próximo dia 4 de janeiro. Aliás, perdão, 5 de janeiro. Vamos ter que aguardar mais um dia. A vontade é tanto que a bola role, né, que você está até antecipando o FIFA Club World Championship 2000 Brasil.